Você namora desde os 15 anos. Você conseguiu curtir uma fasezinha de balada? Sim. Por 6 meses. Entre uma coisa e outra na vida, eu acho que eu curti bem, assim. Eu não gosto muito da balada. Não, a balada a gente quer dizer pegar uns rapazes. Sim. Acho que peguei o suficiente de pessoas Não que dá me uma interessaram. ressaquinha às vezes? Claro. Eu sou a rainha de pedir para as amigas solteiras abrirem os Tinder. Ai, Vamos ver. Ela fez isso comigo no camarim. Eu adoro. Eu falei, esse cara me mandou uma mensagem, ela, deixa eu ver. Aí ela, vou contar. Gente, ele é o Rodrigo Hilbert da Shopee. Pior é que eu achei gato. Eu posso ser a Fernanda Lima da Shopee também, que às vezes fala que eu sou parecida. Eu falo, eu posso ser, mas eu sou da Shopee. Não, você é linda que nem ela. Ai. Mas eu gosto. Sim, então é lógico que às vezes, eu acho que tudo tem, né, o seu ônus e bônus, mas eu ainda sou meu domingo acompanhada. Ainda entre uma coisa e outra, ainda sou feliz de ter domingo ali. É muito gostosinho. Familhinha é uma delícia. É. E você, jura que você acha motel legal? Sim. Você deu uma entrevista falando... Sim. Eu acho que pela minha coisa meio fóbica com higiene, eu tinha muito nojo. Eu acho que, inclusive, essa não asepsia traz um trem. Ah, é? Porque fica uma energia da putaria naquele local. Fica. Mas eu não gosto de hotel. Não gosto de motel, gosto de hotel. Hotel tem energia que eu falei, da fogo de chão, do porcão, do crachá, da camisa azul. Pra mim, hotel tem essa energia. Um motel, as pessoas estão lá pra isso. E assim, de verdade, depois que você tem filhos, é muito difícil. Você agenda horário pra transar, às vezes? Quinta às 9 temos que dar um jeito. Não assim a longo prazo, mas no dia. Tipo, hoje, vamos lá depois? Vamos tentar. Porque assim, na minha casa, às vezes até dá, depois que todo mundo dorme, mas assim, não consigo me soltar. Sendo bem sincera, assim, né? Fazer barulho, tudo. Sim, claro. E tomar um drink pelada, sabe? Sim, tem a galerinha ali dormindo. Então eu falo que eu sou representante do motel da família brasileira. Eu vi essa entrevista, eu amei. Eu fui palestrar num evento dos motéis. E você sabia que, Tati, 80% dos clientes de motel são de relações que não são extraconjugais. É o casal que vai, é o casal casado. Não casado, mas namorado. Entendi, que que tá legal. se pegando. Não é só traição, porque as pessoas têm um estigma do motel, inclusive pra quem trabalha no motel. É uma coisa que desmerecida. Trabalha no motel, recepcionista de motel, é faxineira. Não, é um lugar legal, cara, que você pode ali ter conexões que muitas vezes na vida cotidiana do boleto... Mas você tem coragem de entrar na banheira? Depende, é que você não... eu já sei, porque você não gosta do motel. Eu não bebo. Você não bebe. É complicado, porque faz parte do rolê. Sai um pouco eu só fico pensando nessa cortina. Meu Deus, alguém limpou o pau nessa cortina. Eu não abro nem fecho cortina. Aí eu penso no controle remoto, falo, não encosta nesse controle remoto. Rola um grau de abstração etílica, vou ter que confessar. Nossa, eu tenho... Rola. Faz muito tempo que eu não vou, mas eu lembro que quando eu ia, eu ficava... Não, banheira de jeito nenhum. Aí eu tinha um namorado que queria muito entrar na banheira, aí eu levei álcool. Eu quase botei fogo no motel. Enfim, grandes momentos. Levou álcool pra limpar. Eu nem era a época do álcool gel, eu levei álcool mesmo. Eu deixei sim. uma garrafa de álcool no carro e joguei na banheira, já que ele queria tanto entrar naquela banheira. Eu acho que o motel traz pra gente um alter ego do casal, legal. Eu achei bom. Eu acho. E você falou que ia no motel adolescente, como você conseguia entrar? Não adolescente, eu digo quando a época que eu namorava... 18, 19. Essa coisa de, assim, no quarto da família, fechar a porta. Não gosto. Não então, onde que a gente ia? Ou era no carro, e eu sou nóia de segurança. Assim como você tem de coisa, eu falo, no carro, a gente vai ser assaltado. Não, em carro, gente... Quem nunca fez em carro, mas é um perigo. Pra dar um problema de cervicalgia também, desde novinha. Desde novinha já atacava minha cervicalgia. Né? E o joelho e tudo. E tem aquele negócio... A marcha, né? Enfim, a marcha já passou por lugares muito estranhos gente, em mim. Vamos abraçar um motel como um ambiente do amor. Um ambiente de se soltar. Gostei da campanha pro motel. Tenta. Achei boa. Qual?